E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de GTA. Na verdade, entra naquele processo meio criativo, eu quero ter novas ideias, fazer novos processos. E parte disso, galera, é porque eu quero jogar mais videogame. Eu quero jogar mais e gravar menos. Eu estava gravando mais do que jogando recentemente. Eu acho que se eu jogar mais e gravar menos, aquilo que eu gravar vai ter um conteúdo mais agradável, vai ter um conteúdo mais divertido para vocês, beleza? Esse aqui é o GTAzinho do dia. Já tem um brother ali em cima apontando a arma pra mim. Ai, ai. Esse aqui é... Ah, puta que pariu, mas eu nem comecei. Eu não consigo. Calma, eu vou colocar no passivo, porque antes de qualquer... Eu vou colocar, já destruiu meu carro. Ah, que filha da puta, né, velho? Caralho. Antes de mais nada, eu quero comprar um... Eu quero trocar a roupa do meu personagem. Vamos ter essa roupa aqui nas férias. E aí eu vou trocar de roupa. No episódio de hoje a gente vai trocar de roupa, fazer um serviço aleatório e fazer alguma corridinha irada marotíssima. Demorou? Vamos colar rapidão aqui numa loja de roupas. Deixa eu achar qualquer loja de roupas. Eu preciso arrumar a tatu do meu personagem também, que eu já troquei faz um tempo, velho. Queria colocar um personagem novo aí, e esse episódio é o primeiro episódio de uma, entre aspas, minissérie aí no canal. Não sei quanto tempo isso vai durar, vai depender do feedback de vocês. Então se tiver bastante visualização e joinha, aí a gente vai trazendo mais e mais conteúdo. Eu acho importante a gente variar bem o conteúdo, porque... É, mano, o GTA é um dos jogos mais completos do planeta, tá ligado? Tipo, dá pra você fazer tudo, dá pra você, mano, comer uma puta, assaltar um banco, usar uma droga e apostar uma corrida, tá ligado? E a gente tava ultimamente tão preso só nas corridas, tá todo mundo fazendo tanto só isso que eu decidi mudar um pouquinho, né? Mudar nem sempre é muito bom, mas a gente vai tentar fazer alguma coisinha divertida aqui. Deixa eu pegar, vamos pegar um conjunto de roupa mesmo, filho? Eu não quero frescura, não. Me dá um traje completo aí. Na real, eu devia ir até na minha... Vamos colocar esse aqui por enquanto, só porque eu tô ligado que alguém vai vir aqui e me matar. Então, por enquanto, eu preciso escolher algum traje. Pô, tem um traje bem merda, né? Deixa eu ver a ostentação. Ó, a ostentação tem uns da hora, cuzão. Caralho, tem uns bagulho da hora, né, tio? Eu não uso muitas roupas aqui, não. Puta, mano, eu queria um bagulho mais sem camiseta, porque eu quero usar o... Eu quero colocar uma estátua louca, velho. Deixa eu ver se eu descolo um look aí. Um look sem camiseta. Vamos ver, a gente tem aqui macacões, golpe rua. Ó, golpe rua fica da hora, velho. Eu curti. Curti, seu moletas. Eu quero uma regata, jovem. Vai ser uma regata aqui, ó. Demorou a cara dele toda cagada ali por causa do outro brother. Demorou, vai ser essa aqui. Fechou, fechou, leque. Deixa eu ver se eu acho uma calça na real. Mas eu acho que a regata já ficou da hora. Deixa eu ver uma calça irada aqui pra ele. E aí a gente vai lá no estúdio de tatuagem mandar um look. Mudar o look do personagem pra essa nova fase aqui. A gente não sabe quanto tempo vai durar. Ó, assim ficou irado, ficou maneiro. Eu não gostei muito desse colar não, mas tá valendo. Ah, eu tô no passivo. Agora os caras não conseguem me matar, se foderam. Vambora, eu tô num carrinho aleatório aqui, merda. Esse é o meu carro? Acho que o meu era o outro, eu peguei o de alguém. Peguei um Zion de alguém. Um carro aleatório, foda-se. Deixa eu ir trocar de tatuagem, tá dele? Estúdio de tatuagem, aqui, ó, vamos lá. Tem quase um quilômetro aqui. Depois disso a gente vai procurar um serviço aleatório, que pode ser um mata-mata, pode ser qualquer merda, uma raid, sei lá. E se der tempo a gente ainda faz uma corridinha. Então, tipo assim, mano, a ideia é que... Qual que é o meu plano, o meu projeto aqui? É que todo dia você saiba que vai ter o seu vídeo diário de GTA aqui, que ele vai ser muito mais completo do que ele era, tá ligado? Que vai ser tipo um episódio de uma série que você curte, tá ligado? Tipo um episódio de, mano, de Walking Dead, tá ligado? Só que sem zumbi, né? Resumidamente é isso que eu quero fazer. Vamos ver se rola já. É uma semaninha de teste aí e eu conto com o comentário de vocês, beleza? Caralho, que carro merda. Era pra eu estar com o meu carrinho muito louco lá. Os filhos da puta estouraram no meu carro assim que eu saí da minha casa. É brincadeira, né, tio? Tá me tirando. Mas já estamos chegando aqui no estúdio. Olha, mano, esse pico aqui, Los Angeles, é muito igual esse lugar, velho. Vocês não estão ligados. Quem sabe nesse estilo também volte policial Patife, tá? Eu tô já arrumando os mods aqui, mas é um monte de mod conflitante, então tá dando um pouquinho de dor de cabeça. Vamos lá. E aí, tio? De boa? De boa? Vamos ver. Caralho, olha essa tatu, cuzão. Caralho, tem muita tatuagem da hora, velho. Olha a carpa. Caraca, faz muito tempo que eu não vejo isso de tatuagem no bagulho aqui. Pior que essas... Nossa, vou colocar essa aqui, velho. Design geométrico. Olha, é muito louco, você é louco. Vamos ver no peito. Ah, mas pô, eu tô com esse peito peludo do caralho aí. Deixa eu tirar esse peito peludo de mim, mano. Tá zoado essa... Ó, o símbolo da crew. Da hora. Na barriga. Olha, mano, tem muita tatuagem, parceiro. Eu não sabia disso não, velho. Gostei dessa aqui, gostei dessa. É uma tatuagem merda, mas é da hora. O que dá pra tatuar na cabeça? Eu tava com uma no pescoço ali, mas é da hora mudar um pouco também, né?
Aqui, ó. Caralho, essa é muito boa, mano. Braço esquerdo. Olha, velho, tem umas artes muito loucas, tio. Faz tempo que eu não venho aqui no estúdio de tatuagem. Ou sei lá, eu acho que eu acabei vindo mais no intuito, tipo assim, de, ah, vamos... Pô, mas cadê a tatuagem das costas, tio? Saiu? Ah, se ela entra, não pode ter mais nada. Ah, não, então não quero não. Aí é zoado. Deixa eu pegar alguma coisa aqui nas costas só pra ter. Que vai que, né? Vai que eu fico nu por aí, ó. Tem uma carpa muito louca aqui, ó. Carpa sombreada. Demorou. Braço direito agora. Eu quero alguma coisa no braço direito também. Ó, essa aqui é louca, hein? Demorou-te. Na perna, apesar que eu tô de... Olha, essa aranha é muito louca. E na perna direita também. Ó, o maluco tá todo riscado, parça. Olha, essa é louca também, hein? Aí sim, cuzão. Agora eu tô Yakuza, parça. Você é louco. Demorou-te. Eita porra, a galera aqui soltando fogos, a galera já causando. Você é louco. Mano, eu ia fazer... Não, vamos fazer um job, vai. Eu quero achar algum job da hora. Deixa eu ver se a gente acha algum serviço. É, serviço rápido, foda-se. Jogar um serviço aleatório. Vamos lá, é chablau aqui. Vamos ver o que vai acontecer nessa porra. Vai dar loading, eu vou cortar. Pra vocês não ficarem aqui vendo nuvem, que aí não faz sentido, né? Então, mano, se liga. Começou o bagulho aqui, começou uma heist, velho. Você tá tirando. Eu vou de Akuma nesse bagulho, eu tô ali atrás. Não adiantou nada mudar o estilo do carinha, porque a gente veio com a porra da roupa ali, né, padrão. Você é louco, mano. Eu entrei numa heist, velho. Que da hora, assim. Que é louco, tio. Vamos lá. Começar essa nova série aí fazendo heist. Sabe o que é pior? No final, na época das heists, eu tava dedicando um pouquinho de tempo a mais a isso. E a gente ficava meio que fazendo tanta... Ó, eu posso tirar a máscara. Mano, mas deixa a máscara, porque eu sou feio pra caralho. Eu queria mudar, mano. Caralho, eu só consigo mudar o veículo. Eu tô indo de Akuma. Será que é uma boa ideia? Eu tenho uma porrada de opção aqui de carro, velho. Eu tô indo de Akuma. É meio burro, né? Eu vou de Entity. Será que eu consigo? Deixa eu ver. Eu tenho o Gauntlet também. Tenho o Kuruma blindado, mano. Mas não, eu vou de Entity, velho. Sabe por quê? Porque a gente, parça, é piloto de fuga. Qual que é minha função nessa porra? Eu não sei, velho. Deixa eu ver. Não sei minha função, cara. Demorou. Eu não lembro de já ter feito esse job desse banco. Eu acho, aliás, que eu nunca fiz, velho. Mas foda-se. Vamos aí. Vamos, que é nóis. A galera já saindo. Um monte de gente que eu não conheço, jogando aleatoriamente. Vamos com tudo, cuzão. Cadê? Vamos lá, jovens. Ó, o carro tá ali na frente. Meu carro tá por ali. Eu não sei. Vai até a pedreira David Quartz. Ok. Então vamos pegar o meu supercarro aqui e vamos até a pedreira. Demorou. Ó, tô de Entity, cuzão. Não sei quem esse dia pediu pra eu retornar com o Entity. Tá aí, ó, parça. Deixa eu colocar o farol alto aqui no bagulho, porque a gente tem que chegar intimidando, né, velho? Nossa, cuzão. Então tá, a gente tem que pegar uns veículos blindados lá na David Quartz. Então tá todo mundo indo pro mesmo pico. Corridinha de leve aqui com os brothers. Caralho, mano, que da hora. Faz muito tempo que eu não faço heist, velho. Que louco, tio. Isso que eu acho muito foda, tá ligado? É isso que eu tava com um pouquinho de saudade aqui no GTA, mano. De viver as melhores experiências que o jogo oferece. Meio homo, fala. É meio homo. Mas é a real, tá ligado? Eu espero que vocês gostem da mudança de conteúdo. Olha o Ent dando um pau no Progen ali. Não sei, aquele, acho que ele é o Osiris, se não me engano. Serra louca, hein, Cachoeira? Demorou, já estamos no caminho certo aqui. Só tomar cuidado pra não dar merda. Não é corrida pra Toffs, não. Não faça cagada. Tá, são insurgentes blindados. Então acho que vai ser inferno, mano. O mapa tá colocando carro blindado pra gente, vai ser osso. Tá, só tem, não tem vida, então a gente tá jogando nível difícil. Tem que tomar cuidado pra caralho. Beleza, o brother tá dando... Mano, quem tá falando? Eu odeio quando o cara começa a falar muito, eu tenho que dirigir, tá ligado? Ou eu leio, ou eu escuto ele, ou eu falo com vocês. Não dá pra fazer tudo não, parça. Tá, eu tô indo já buscar os veículos. O meu medo é chegar lá e ter capanga, tá ligado? Mas acho que não vai ter não, velho. Acho que aqui o cara já deve ter arrumado os veículos pra gente. Talvez a gente chegue lá e esteja de boa, né? Vamos lá, milhão. Faltam 2,6 km. Eu tô emocionado, jovens, aqui. Já começar assim com uma heist no episódio de hoje aqui do GTA Online já me deixou um pouquinho tenso aí. Eu não queria falhar, entendeu? Se eu morrer, eu fodo com o meu time. Então vamos tomar cuidado. Eu posso fugir, mas eu não posso morrer. Se algum inimigo morrer, a culpa foi do outro brother, não foi minha. Pelo menos isso aí vai me tranquilizar um pouco, né, velho? Você é louco. Pô, que viagem, parça. Meu Deus do céu. Pior que agora vai ter que viajar até lá pra buscar o carro, depois viajar até o lugar com o carro, né, mano? É dois dias. Nossa, eita, cuzão, bati. Tá demorando, né? Parece que vocês estão chegando na pedreira. Mary Redder alugou um lugar para testes com veículos insurgente. É um teste de fogo, então prepare-se para o combate quando se aproximarem. Aí, ó, isso que eu tava com medo.
Tá, então beleza. Então qual que é a parada? Eu tô a menos de um quilômetro aqui, eu tô a alguns metros na real. Olha ali, ó, os caras ali, ó. Peraí, eu não vou pra cima assim não. Desculpa, moça. Deixa eu me esconder meio que aqui atrás. Assim, ó, vamos esperar meu time, velho. Porque qual que é a parada? Equipa máscara, beleza. Vamos esperar meu time aqui. Estão chegando ali, ó. Deixa eu mandar uma continência aqui, ó. E aqui eu sou só um capanga, né? Ih, caralho, o maluco é loucão, mano. Caralho, o cara foi que nem louco. Caralho! Ué? Mas não teve inimigo, caralho. Não entendi. Não, já começou o tiroteio aqui, ó. Caralho. Demorou, a galera já chegou aqui em cima, já tá rolando bomba lá embaixo. Cê é louco, Castilheira. Vamos meter o sniper aqui, vamos meter o sniper, brother. Caralho! Caralho, tem muito cara, velho. É eles que a gente vai matar, será? Puta que pariu, agora fodeu. Ai, ai, já comecei a levar tiro aqui. Cê é louco, mano. Caralho, como é que os caras me viram? Caralho! Matei um ali, ó. Um belo tiro na perna, rapaz. Então, já... Ih, caralho, falhou. Quem fudeu? Alguém fudeu, velho. O cara não pode morrer. Foi que nem um louco pra cima dos caras lá, tio. Eu fiz minha parte, entendeu? Deu uma snipada, eu fui cauteloso. O maluco foi que nem um louco, parça. Então não deu. Então é o seguinte, eu não vou jogar com esses caras, não. O maluco mó vacilão, o outro tá ali xingando ele. Eu vou pro modo livre, parça. Você é louco, não quero não. Sai, vai pro modo livre. Sim, chega, eu já volto. Eu vou fazer uma corrida, eu tô puto, velho. Porque eu entrei pra uma gangue ruim. Então eu quero outra, não sai daí. A meta era cortar, mas voltou pra... voltou pra missão. Eu não vou abandonar os caras agora, né? Agora vamos fazer a porra da missão, velho. Eu não sei porque voltou pra missão, na real. Mas voltou, então bora, vai. Vamos aí, vamos na moral, caralho. Vai na moral, o cara tá falando, não sei o que tá falando. Mas espero só que ele não faça cagada. Vamos junto. Eita, desculpa, amigo. Vamos aí. Bora. Então, beleza. Ai, ai, para de me bater! Ai, bateu na placa, se fudeu, mano. Tá, bora. Ah, mano, se falhar de novo, aí eu desisto, velho. Aí eu saio fora. Ô, bosta. Vou tomar, não, tomei não. Os brothers têm tudo de curuma blindado, né, velho? É o mais inteligente a se fazer. Mas alguém precisa ser. Eita, cuzão! Eu atropelei o cara, meu carro deu uma tombada ali. Vai, vamos aí, parça, vamos aí, cuzão. Para, velho! Caramba, o maluco fez questão de bater em mim todas as vezes que ele passou por mim. Ah não, já começou a merda já. Começaram a trocar tiro já. Galera tá despreparada pro crime, hein, mano. Meu Deus. Vai, bora. Cadê a sniper? Tô com a sniper boladona aqui. Sniper boladona. Vamos lá, tem que pegar um cover legal aqui, ó. Cadê os inimigos, ó? Os caras tão lá embaixo, ó. Vamos aí. Só aparecer a cabecinha aqui, ó. Ó, ó. Play! Já caiu ali o primeiro. Aqui, ó. Opa, mais um morto. Ali atrás tem um, ó. Ali atrás tem um, ó. Tchau! Ó, filha da puta ali, ó. Filha da puta aqui, ó. Sua sorte é que o tiro tá te atravessando, hein, parça. Aí, amigo, tchau. Vamos lá, tem alguém subindo aqui? Não, os caras tão trocando tiro lá pela outra lateral aqui, ó. Tô pegando os trouxas de costas. Boa, tem um brother ali chamando atenção. Ele só não pode sair do carro, nem fodendo. Boa, matei mais um, velho. Nossa, fiz uma limpa, hein, viado. Puta que pariu, será que eu consigo mandar a invasão agora? Os caras já desceram de carro já, a gente vai descer aqui a pé, velho. Que a gente aqui é correria pra caralho. Nosso jogo é muito bom, né? Vai tomar no cu, velho. Caralho, tensão, tensão. Essa é a palavra. Cadê? Nada aqui. Bora. Eita porra. Ah, puta que pariu, sério mesmo? Sério mesmo? O mesmo cara morreu, velho. Cê é louco? Sim, mano, não dá não, amigo. Desculpa. A gente tinha matado todo mundo já. Sobrou dois caras. O maluco saiu que nem um louco e morreu de novo, parça. Aí não dá não. Aí não dá. Chega. Vamos lá pro modo livre. Vamos fazer uma corridinha. Agora sim eu já volto.
Voltamos então pra corridinha do dia. Hoje a corrida está vazia porque eu não avisei no Twitter, porque eu não sabia que eu ia jogar. Mas é bom agora que vocês sabem como vai funcionar a jogatina de GTA, entendeu? Então a gente vai entrar, mano, e ó, aqui essa corrida vai fechar o dia, vai fechar o vídeo do dia, tá? O nosso primeiro episódio dessa nova série aí. A partir do próximo episódio eu acho que vai rolar mais aí, mais envolvimento na história do nosso personagem aí principal, certo? E eu conto com o feedback de vocês. Como assim, mano? Eu quero que vocês falem o que vocês esperam ver no próximo episódio. Então, tipo assim, pô, Patife, assalta um banco. Porra, convoca a Patifaria e faz um mata-mata. Então, todas as ideias que vocês derem, eu vou sintetizar, né? Eu vou criar uma timeline, uma história, pra gente ter um ponto inicial e um ponto final e ser, tipo, muito louco, tá ligado? Ter uma historinha, ter um ponto. Nossa, isso é muito louco, tio. E fora que vai ter convidados aqui nessa série e tal. Porque assim, mano, eu vou jogar por uma meia horinha, por uma hora, de um 30, 30 horas e um minuto. Não, 30 minutos e uma hora. 30 horas e um minuto é ótimo, né? 30 minutos e uma hora, certo? E aí a gente vai colocar isso de uma maneira bacana para aparecer um vídeo de uma série, um episódio de uma série e tudo mais. Todo dia vai rolar, tá? Normalmente os jogos fixos aqui do canal, tipo GTA e Rocket League, alguma coisinha do tipo. E a gente vai sempre tentando criar novos desafios e bater novas barreiras e fazer coisas novas. E vai ser muito louco, eu tô muito empolgado com essa série. Eu espero que você também, se você realmente tá empolgado, não esquece, além de deixar o seu joinha, você compartilhar, manda ela para outras pessoas. Tipo, olha só, o Patife começou um esquema novo, vai lá, participe e tal. É muito importante para mim que vocês compartilhem, porque realmente eu tô acreditando nesse projeto. E eu tô me dedicando muito a ele, beleza? Eu pensei que ia travar, mas aí começou. Olha, eu já começou a explodir coisa aqui, cuzão. Então vamos lá. A corrida aqui tá só elite, leque. Se liga que o Killer tá ali atrás, tá o Devaz aqui, tá o Brute Show. E se você quiser participar no próximo, aí fica de olho no Twitter que eu vou avisar quando for rolar a gravação do próximo episódio de Vida Patife no GTA. Mentira, eu preciso de um nome também pra essa série. Depois me dê um nome. Vida Patife no GTA é da hora, né, velho? Tipo Vida Bandida, tá ligado? Pode ter até uma trilha sonora própria, a gente pode ter uma intro própria pra essa. Da hora, tô curtindo. Mano, as possibilidades são muitas, velho. E já começamos aqui na corrida, entrou no Jockey e tá, pô, são uns quatro, galera. Ei, cara, agora que eu me liguei que eu tô de Entity, mano. Ah, mas o Entity tá dando pau, hein, velho. Tô jogando melhor com o Entity do que com o T20, cê é louco, parça. Tá da hora a vida, tô feliz. Tô bem feliz. Tô conseguindo acompanhar a galera. Ai! Passou por aí. Não! Não! Oh fuck, que merda! Não, que cagada, velho! O salto batendo poste, naniquíssimo e finíssimo ali, foi muito azar, viu, mano? Putz, a grila, vou tomar NC, já vou tomar NC, vou começar aqui a nossa nova série Bandida, Vida Bandida no GTA, tomando NC, parça, não é possível, mas calma, tô ligado que tem uma rampa com um Allride 13 ali pra frente. Uou, a pista é boa, né, velho? Ele pegou uns trechos bacanas aqui por enquanto, vamos ver se ele acertou no loop, né, parça? Que pariu, no loop não, é uma rampa, um loop wallride, uma rampa wallride. Caralho, velho, não sei, parça. Só sei que o bagulho é louco, tio. Vamos lá. Estamos chegando aqui, estamos em quarto lugar. Será que dá pra recuperar, velho? Dá pra recuperar, só os caras errar uma vez que eu recupero, mano. Eu confio no poder do Entity Fênix, sabe por quê? Porque esse Entity aqui tem a cor de uma Fênix. E a Fênix, parceiro, ela renasce das cinzas, velho. E é isso que eu amo na Fênix, é louco. Partiu. Virei aqui pra esquerdinha. Eu já acho que tá chegando na etapa ai, do loop wallride, hein? Tá chegando, jovens. Faltam 17 checkpoints, velho. Deve ter alguns depois do bagulho também. O please. Caralho, eu tô bem mal nessa corrida, hein? Cê é louco, mas a gente vai treinar mais, velho. Agora eu vou treinar pra caralho isso aqui. Eu vou jogar GTA o dia inteiro nessa porra, cê é louco. Bora. A gente tem que tentar ganhar grana aqui, né, velho? Tem que lembrar que rola dinheiro nisso aqui. Uou! Caralheiras! Caralheiras, velho! Ai, que merda! Caralho, é impossível chegar ali no salto, mano. Que bosta. Calmou, calma que não é tão difícil assim não também. Vai, vamos lá, ó. Me joguei aqui, puta, que rampa esquisita do caralho também, né, velho? Ó, a galera já fez, eu também fiz. Beleza. Puta, eu tô em último ainda, que merda. Que merda, eu vou mal bem, errei uma vez e tô em último ainda, é incrível. Cara, esse tá jogando com os Mike muito bom, né, mano? Jogar com os gringos, velho, os gringos são prego pra caralho. Gringo morre, gringo, os caras morrem em qualquer personagem, né? Faz qualquer cagada, patifaria é foda, cuzão. Uou, consegui, beleza. Fiz o desafio, é só terminar essa porra agora. Ai, meu Deus do céu, quanto tempo eu tô atrás dos caras? Não, 30 segundos, velho. Caralho, faltou muito pouco checkpoint. O Killer Shadow terminou em primeiro. Filho da puta sambou, o Brute Shadow terminou em segundo. Começou os 30 segundos, viado. Você é louco, mano.
Corre, Patofis! Corre, Patofis! Não vamos começar com a NC, velho! Sem sofrimento nessa vida, Patife, no GTA, essa vida bandida aí. Três checkpoints, mano. É só atravessar aqui a pontezinha. Ai, meu coração. Ai, meu coração. Não caga, Patofis. Não caga. Vamos lá, galera. Chance do Rosa. O Matheus ainda deixou passar ele. Ficou bonito. Ainda fiquei no... Então, pessoal, acho que vocês conseguiram entender qual que é o intuito aqui da série. Se você gostou, deixa nos comentários, deixa o seu joinha, o seu favorito. Pode ser que tenha alguns dias com mais de uma corrida, que tenham duas, três corridas. Pode ter dia que tenha só crime, mata-mata. Vai ser você que vai montar a série, brother. Parabéns aí, Killer, pela vitória. Deixa aí nos comentários, conto com a participação de vocês. Todo dia vai ter um episódio dessa série aqui de GTA. Espero que vocês gostem. Muito obrigado por terem assistido. Um abraço do Patife, até a próxima e valeu.